Gabu, a seleção de Marrocos é melhor que a seleção brasileira hoje. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لجميع كما العادة، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي راح نسمعوا فيه لأول رد رسمي من الإعلام البرازيلي على المباراة التي جمعت المنتخب الوطني المغربي والمنتخب البرازيلي، المباراة الودية التي انتهت بتفوق الأسود بهدفين لهدف على ملعب ابن بطوطة بمدينة طنجة وأمام حضور قياسي ديال الجماهير المغربية. الإعلام البرازيلي اندهش من الحضور ديال الجماهير وكذلك من المستوى الكبير الذي ظهر به أبناء وليد رجراجي في هذه المباراة، وتكلموا على الأخطاء اللي كان ديال المدرب البرازيلي في هذه المباراة. إخواني، فيديو مترجم للغة العربية يستحق المشاهدة، نتمنى أنكم تشاهدوه، وما تنساوش لايك الفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا جرس باش يوصلكم دائما كل جديد. وديما المغرب، السلام عليكم. بيترينو رامون مينيزيس، برازيل repaginado de cara nova, mas ainda com muitos ajustes. A gente tem que dizer isso aqui no Canelada da Jovem Pan. Muito boa noite, Bruno Prado, a sua análise dessa derrota do Brasil no primeiro teste logo após a Copa do Mundo. Bruno Prado, boa noite. Boa noite, Pedro, Fausto, boa noite a todos aqui. Acho que não foi nada muito surpreendente, porque até pelas circunstâncias, a seleção marroquina vem de uma ótima Copa do Mundo, jogou com o mesmo time da Copa, que foi quarto colocado, jogou em casa, primeiro jogo depois de uma campanha histórica de uma Copa do Mundo e jogando no país, jogando no Marrocos, contra uma seleção brasileira com um técnico interino, né, o treinador da seleção sub-20, o Ramon, e modificada até alguns por lesão, outros por opção. O Neymar está machucado, Marquinhos e Richarlison estavam com convocados, foram cortados, outros o Ramon não chamou, alguns já estão mais velhos, como o Thiago Silva, por exemplo. Então, era um Brasil bem modificado, um Brasil que não dá nem para dizer que é o início de um novo trabalho, porque o técnico não vai ser o Ramon, vai chegar um outro treinador, não sei exatamente quando, mas vai chegar, e esse novo treinador é que vai tocar a seleção, que vai colocar suas ideias. Então, o que o Ramon fizesse hoje, o time do Brasil dirigido pelo Ramon, de bom ou de ruim, seria uma coisa muito específica para o jogo de hoje, né? Para esse amistoso contra uma seleção que está bem, está embalada, tem uma base que vem da Copa do Mundo. Então, eu acho que foi dentro do normal. Claro que sempre que joga a seleção brasileira se espera uma boa atuação, resultados, enfim, mesmo num amistoso. Mas até falei algumas vezes durante a semana, assim, sempre que falamos desse amistoso, eu colocava Marrocos como favorito, né? Por esses fatores, por seu jogar em casa, tá embalado, tá com um time base, e o Brasil com um técnico interino e com modificações. Então não achei nada de absurdo. Claro que tem coisa que a gente pode discutir aqui. Acho que é muito carente no futebol brasileiro, né? E na seleção, consequentemente, um meio-campista. O meio-campista que eu digo não é... claro que o Casemiro é ótimo, o Paquetá eu acho bom. Eu digo um jogador com as características de um Luka Modric, de um Toni Kroos, de um lá atrás, de um Xavi, de um Iniesta. É uma posição muito carente. Aquele cara que até o Mauro Betting usa a expressão todo campista. Que é aquele cara que marca, que joga, que coordena, que dita o ritmo. Esse tipo de jogador é muito carente. Tem carência nas laterais, ok, mas eu acho que essa função, o Tostão fala muito disso também nas suas colunas, é uma posição, uma função, mais do que uma posição, uma função que é bem carente já há alguns anos aqui no Brasil. Pela primeira vez na história, Marrocos consegue vencer a seleção brasileira. Muito boa noite, Fausto Favara. A sua análise desse jogo, o Brasil fracassando no primeiro teste do interino Ramon Menezes. Fausto, boa noite. Boa noite, Pedro. Boa noite, Bruno. Boa noite aos amigos da Jovem Pan. Nenhuma surpresa, né? Mais uma decepção, porque eu acho que alguns jogadores poderiam ter rendido mais do que renderam, né? Alguns jogadores que vão bem em clubes, mas na seleção brasileira não conseguem encaixar o mesmo jogo. É uma seleção ainda sem cara, né? Isso é uma realidade. É uma seleção sem um treinador efetivo, né? Nós temos um interino, que é o Ramon, que não tem absolutamente culpa de nada, caiu no colo dele um amistoso como esse. Ele montou o time como pôde, convocou jogadores aqui do futebol brasileiro, o que eu não recrimino de jeito nenhum. Acho que até mesmo se futuramente, tomara que tenhamos um Ancelotti como treinador da seleção brasileira, ele possa olhar também aqui para o futebol brasileiro. Por que não? Não estou dizendo de você levar meio time que atua no futebol brasileiro, mas você levar peças que conseguem fazer diferença aqui e que em um mês fariam diferença também no futebol europeu. É aquele jogador que a gente brinca, né? Quando vai pro futebol europeu e um mês depois o cara é convocado. Isso acontece muito na seleção brasileira.
Mas é triste de você ver que uma seleção brasileira, pentacampeã do mundo, uma seleção com tantos repertórios na história, uma seleção de tanta força na história do futebol mundial, vai visitar Marrocos e perde para Marrocos. Ah, mas a seleção de Marrocos fez uma grande Copa do Mundo? Fez uma grande Copa do Mundo. O futebol hoje é diferente. Né? Mas ninguém espera uma derrota para a seleção de Marrocos, né? O mínimo que a gente espera é um empate. Então, para mim é uma decepção, uma tristeza, mas não é nenhuma surpresa ver uma derrota como essa diante da equipe de Marrocos, né? Ô Pedro, sabe o que a gente não tem, Bruno, Pedro? A gente não tem mais os protagonistas. E ó, o nosso principal jogador, que é o Neymar, não é protagonista do seu próprio clube. O principal jogador, que é o Neymar, ele não é o protagonista do Paris Saint-Germain. Eu falei hoje com o Viga no Camisa 10 a respeito disso. A gente tinha nas laterais Cafu, Roberto Carlos, a gente tinha Rivaldo, a gente tinha Kaká, a gente tinha... E os caras não eram coadjuvantes nas suas equipes. Os caras eram os protagonistas das grandes equipes do futebol mundial. Como disse o Fausto, a gente não espera, né? Agora o futebol mudou, tem muita coisa diferente, mas assim, o Brasil perdeu para Marrocos, a primeira derrota do Brasil para Marrocos na história, e ainda ouviu o olé do estádio, né? Teve grito de olé da torcida marroquina, que também deu show durante a Copa do Mundo. Eu já vou ouvir o Nilson César, o Flávio Prado, você vai deixando o seu like aqui no canal do YouTube Jovem Pan Esportes. Vamos falar bastante sobre a atuação do Brasil, Brasil 1, Marrocos 2, você que nos acompanha pela rádio Jovem Pan, também no canal do YouTube Jovem Pan Esportes. Nilson César, olá. Muito boa noite pra você, Nilson, você que transmitiu essa partida aqui no microfone Jovem Pan. E o Brasil, hein, Nilson? Novo ciclo de Copa do Mundo, mas os mesmos problemas, né? Tá faltando alguém aparecer nessa seleção pra fazer a diferença, mudar esse Brasil. Nilson César, boa noite, bem-vindo aqui ao nosso Canelada da Jovem Pan. Você sabe que eu tenho horror de concordar com o Flávio Prado, né? Mas não tem nem o que discutir, o Flávio tem toda a razão. O Marrocos tem um time, nós não temos. É fácil de entender. Marrocos tem um time, tem um treinador, tem um time. O time foi quarto lugar na Copa do Mundo do Catar. E nós temos um catado. Nós temos um catado de jogadores que cada vez eu mais estou convencido de que não são aquilo que nós achamos que eles são. Sabe? Eu estou cada vez mais convencido disso. Que nós temos jogadores ali que se julgam excepcionais, extraordinários, acima da média, e está tudo numa média. Só que sabe aquela média da turma do meio para o fundão da escola? Tá, não é a turma da frente que tira notona, sabe? 6,7. É, nota 6,7, olha lá, é a turma do meio para o fundão. Tem neguinho ali com nota 5, entendeu? Então, vou te dizer uma coisa. Nós não temos um time, não temos um treinador. O cara que pegar a seleção brasileira vai ter trabalho, vai ter que montar um time, vai ter que ter jogadores com espírito de seleção brasileira. Nós não temos. Marrocos hoje é melhor que o Brasil. Olha, cara, eu nunca imaginei, em 45 anos de carreira que eu tenho, falar um absurdo desse, mas é uma realidade, gente. Hoje, Marrocos tem uma seleção melhor que a seleção brasileira. Quer que eu repita isso aqui, ó? Hoje, Marrocos tem uma seleção melhor que a seleção brasileira. Então, o resultado foi normal. Perdeu 2-1, resultado absolutamente normal. Perdemos para uma seleção melhor. É inacreditável. Uma seleção que já foi... É que a gente tem que botar tudo no passado. Já foi, já teve jogadores extra-série. Nós tivemos tudo isso. Não temos mais. Hoje, Marrocos tem uma seleção melhor que a do Brasil. A geração atual do Brasil, Nilson, é Nutella, como a galera costuma chamar? Tá faltando aquela seleção raiz que a gente está acostumado a ver? Brasil pentacampeão, Brasil com história dentro de campo, Nilson César. Quando a gente olha esse desempenho de hoje do Brasil contra Marrocos... É, uma geração que não tem uma pegada de campeão. E outra coisa, uma geração que eu tô sentindo que não tem vergonha de perder. Uai, tem que ter vergonha pelo menos de perder. A Argentina não tem um super time, mas a Argentina estreou na Copa contra a Arábia, perdeu aquele jogo para a Arábia e depois ficou com vergonha. A Argentina inflamou os caras, né? A Argentina demonstrou vergonha. Pelo menos isso. Vamos lá, gente. Vamos ter vergonha de perder.
vamos resgatar um pouco da história da seleção brasileira, daquilo que representou a seleção brasileira. Eu falei pro Flávio durante o jogo, antigamente você tinha os caras respeitando a seleção do Brasil. Agora não tem nem mais respeito, cara. Nem respeito os caras têm, porque eles percebem que dentro de campo a seleção não rende nada. Mas respeitar um time que não rende nada. Então, gente, nós estamos vivendo um novo momento. Eu vou tirar todo o meu lado Pacheco, que é um lado de torcedor, e vou para o lado real. Estamos vivendo um novo momento. Hoje nós temos uma seleção de Marrocos melhor que a seleção nacional do Brasil. Isso não quer dizer que vai chegar na próxima Copa, a Marrocos vai estar melhor que o Brasil. Não. Pode ter um treinador bom, monte um time com uma mentalidade mais vencedora, com mais aplicação, com mais força, com mais garra, com mais vontade de vencer. Que futebol tem tudo isso, além da parte tática, técnica, futebol, o ingrediente raiz do futebol, é tudo isso que eu tô falando. Se não tiver isso, não ganha. E a gente não vê isso na seleção brasileira. Daqui a pouquinho eu vou ouvir o Flávio Prado, ele ficou a semana inteira aqui na Jovem Pan, colocando o Marrocos como o grande favorito para essa partida, e deu Marrocos, 2-1, então o Flávio vai chegar daquele jeito, vai chegar grandão daqui a pouco aqui no Canelada da... Com toda razão, hein? E a gente ficou dando risada, a gente ficou falando, como assim? O Brasil não é favorito contra Marrocos? Hoje parece que a realidade é diferente. Marrocos, semifinalista da Copa do Mundo, agora derrotando o Brasil já nesse primeiro amistoso pós-Copa. Você vem com a gente deixando o seu like no canal do YouTube Jovem Pan Esportes, Marrocos 2, Brasil 1. Ainda falando sobre essa partida, Bruno Prado, sobre o desempenho de alguns atletas, muito se fala do jogo do Rony, do Palmeiras, jogadores convocados aqui do futebol brasileiro, do Lucas Paquetá. Queria que você falasse um pouco um balanço, né? Da atuação desses atletas. Eu acho que a gente esperava mais de todo mundo essa derrota do Brasil, Bruno Prado. Não teve nenhum grande destaque na seleção. É uma seleção assim que realmente não tem uma equipe ainda, um time, um técnico interino, jogadores, alguns estreantes como o Rony, o Andrei, jogadores que outros que jogaram pouco pela seleção. O Rony é um guerreiro, um batalhador, né? O Rony, o Ramon pediu para fechar o lado, era clara a função ali, fecha o lado direito sem a bola. Ele fecha, com a bola ele vinha mais por dentro, aí abre o corredor pro Emerson passar. Ele faz, você pediu, Rony, você vai jogar de lateral, ele joga, ele corre, se mata, briga, mas é um jogador que, acho que para estar na seleção, falta mais qualidade, e nada contra, assim, como eu falei, é um jogo muito específico, um técnico interino, então o que eu fizesse de bom ou de ruim era para hoje só, não vai ser o Ramon que vai tocar a seleção, chegará um outro técnico, então acho que, se fosse fazer uma lista para disputar, é um jogo importante para disputar uma taça. Eu acho que o Rony nem passaria na minha cabeça, assim, a convocação dele. Mas para um jogo, assim, amistoso específico, ok. Até, com certeza, é um dia que o Rony, mesmo com a derrota, vai guardar na memória dele. É um dia que ele, depois que ele encerrar a carreira, for dar entrevista, ele vai lembrar, aquele dia eu joguei pela seleção. Ele é um guerreiro, é um brigador. E isso ele fez. Ele fez o que ele pôde. E o Paquetá, eu acho que o Paquetá não fez uma partida ruim. Ele começou fechando mais o lado esquerdo, e quando tinha a bola vinha para dentro, no primeiro tempo ele deu um passe muito bom pro Rony mesmo, no gol ele rolou pro Casimiro, mas ali o gol saiu porque o goleiro tomou um frango, não foi nem porque o chute foi bom, porque o passe foi bom. Eu acho que o Paquetá foi razoável, fez o dele, hoje um jogador titular da seleção, era titular com o Tite, vai ser aproveitado pelo próximo treinador também, não tem tanta opção ali pro meio campo, então ele é um cara que vai continuar jovem ainda, é um cara que vai seguir na seleção nesse ciclo até 2026. Ó, daqui a pouquinho a gente vai analisar individualmente aqui o jogo do Paquetá sendo muito criticado nas redes sociais, o Rony do Palmeiras, que começou como titular, essa nova seleção brasileira de cara nova, repaginada. Mas agora sim, Flávio Prado, muito boa noite. Flávio, você ficou apontando durante a semana, olha, eu vejo o Marrocos como favorita para esse jogo, e deu Marrocos, Flávio. A sua análise dessa partida, vitória de Marrocos, a primeira vitória da seleção marroquina contra o Brasil na história. Flávio, boa noite. Boa noite. Mas assim, não foi nada de outro, nossa, que visão, não.
hoje o futebol está muito nivelado mesmo. Hoje você tem atletas que atuam, os grandes jogadores, jogadores de alto nível, atuam todos na Europa. A seleção de Marrocos, quase todos atuam por lá. Fez uma Copa do Mundo bem interessante, estava com moral. Foi um time montado rapidamente para a Copa, mas que deu muito certo. Então estava com moral, ia jogar em casa, ia fazer uma festa contra um grupo de jogadores que não dá para chamar de time, né? Não é isso. O Cruyff já falava, não adianta você ter 11 bons jogadores se você não tiver um time. Não funciona. Às vezes é melhor você ter jogadores médios e com um time, com uma ideia de jogo, com tudo treinado, tudo bonitinho, do que ter 11 craques que eles não vão saber o que fazer. Não é nem o caso de 11 craques do Brasil. Alguns jogadores estavam lá, receberam um prêmio, foi citado aqui o Rony, podemos citar o Veiga, os meninos que fizeram o que podiam fazer, né? E talvez até mereçam outra oportunidade, tá tudo certo. Não dá pra... O Andrei hoje errou muito passe, mas ele é um baita do jogador.